Olá pessoal, aqui é Peta Games do Primo Games. Aqui é Quintino Games do canal Primos Games. E hoje a gente tá aqui pra jogar Crappy Bird. E a gente vai jogar esse jogo. A gente já errou. Esse jogo ele parece ser fácil vocês olhando, mas ele é difícil. Joguem pra vocês verem ele, que ele é difícil. Azar miserável. Vai pensar, é muito ruim. Tô falando. O meu foi quanto, P4? 4. 3. Nenhum. 4. Hahaha, empatadinho. Tô empatado agora. Porcaria. Bom, a gente não sabe jogar. Tá conseguindo? 8, fiz 8, agora quero ver tu me bater. Agora foi eu, quer ver? São 2. Real. Fiz 3 agora. Queria ter pego essa. 3. Nossa, ele vai muito fácil. Uai, acho que tô fazendo alguém. Morri. Não me passou. É muito ruim. Não é assim, não é? Tem que quebrar o bico dessa bosta. Quebra! Boa, passarinho. O passarinho não quer pular. Morreu. Não, eu virar o negócio. Eu não acredito nisso. Ai, 10, criança! Então, o maior recorde foi 10, a gente não conseguiu passar, foi a Petra que fez os 10, eu fiz só 8, ela fez 10, porque esse jogo é difícil, parece que ele é jogar, parece que quando vocês olhando aí é fácil, mas ele é bem difícil. Então, se gostarem, deixe seu gostei e até o próximo vídeo. Tchau!